Caindo o pênalti ali, ó, que beleza, hein? É, o jogo rolando a preliminar aqui. Pessoal na pegada. O jogo rolando tem que ser rápido aí pra caiar, não é? Pessoal reclama muito aí ou não? Mas tá marcadinho bonitinho aí. Falta mais algum lugar do campo ou já tá tudo marcado? Só meio agora. Meio no intervalo. Ah, que beleza, malandro. Vamos que